A gente fala agora sobre um caso grave envolvendo o serviço de transplantes no estado do Rio de Janeiro. Seis pacientes testaram positivo para HIV após receberem órgãos infectados. Nós vamos conversar agora com a repórter Alessandra Lago. Ela tem detalhes para a gente dessa história. Alessandra, boa tarde, bem-vinda. Oi, Luciana, boa tarde para você, boa tarde a todos. Olha, a polícia e o Ministério Público investigam o caso e a Anvisa e o Ministério da Saúde já foram notificados. Aqui no Rio de Janeiro, seis pacientes que receberam órgãos transplantados foram diagnosticados com vírus HIV. Os testes são obrigatórios antes dos transplantes e a testagem estava sob responsabilidade de um laboratório privado que foi contratado de forma emergencial pela Fundação Saúde, que é ligada à Secretaria de Estado de Saúde do Rio de Janeiro. O laboratório foi interditado logo após a descoberta do caso e, desde então, os exames do programa de transplantes passaram a ser realizados somente pelo Hemorrio. A Secretaria de Saúde faz agora o rastreio e a reavaliação de todas as amostras de sangue armazenadas dos doadores de órgãos. Também foi instaurada uma sindicância para esclarecer o caso e punir os responsáveis. E, além disso, foi criada uma comissão multidisciplinar para acolher os pacientes afetados e garantir a segurança dos pacientes transplantados. Lembrando, Luciana, que o Brasil tem o maior programa público de transplantes do mundo e que essa é uma situação inédita. A gente volta com você. Muito obrigada, Alessandra. Nós entramos em contato também com a clínica PCS Laboratório investigada no caso e não obtivemos retorno até o momento. A gente reforça aqui a nota da Secretaria Estadual de Saúde, abre aspas. Esta é uma situação sem precedentes. O serviço de transplantes do estado do Rio de Janeiro sempre realizou um trabalho de excelência e, desde 2006, salvou as vidas de mais de 16 mil pessoas, fecha aspas. A Associação dos Doentes Transplantados Hepáticos do Rio de Janeiro também divulgou uma nota falando sobre a importância da doação de órgãos e da manutenção dos sistemas de transplantes. Abre aspas. Estamos no aguardo das apurações que estão sendo feitas pelas autoridades competentes e, notadamente, defendemos a doação de órgãos e que o sistema de transplantes não seja afetado por tais fatos e que a população continue acreditando no sistema. Fecha aspas. Eu vou falar aqui também agora em primeira pessoa, como jornalista, com a responsabilidade da comunicação pública e uma pessoa que acompanha há muitos anos as campanhas de incentivo à doação de órgãos. Não podemos deixar que um problema grave, grosseiro, porém pontual, atrapalhe décadas de luta e incentivo à doação de órgãos aqui no Brasil.